Fala, galera, que está falando é o Madara, galera. Tô aqui de conta aqui, galera. Tô com essa daqui. Tá aí o ID pra quem quiser jogar. E, galera, depois eu faço um vídeo mostrando qual os vídeos será, galera, feito. E eu vou mandar a galera postar onde os vídeos será feito. Pra estar divulgando os canais aí, galera. Depois eu vou vídeo, falou e fui. And we'll grow in number, fueled by them to see the